Bianchi, você me procurou pelo WhatsApp, né? Isso. E me contou uma história muito bonita, né? Que eu até fiquei emocionado quando eu li. E aí eu já percebi que era uma história importante. Foi importante pra você. Pra mim, isso. E aí eu quis dar continuidade ao seu pedido, que era a gente vir aqui na cidade de Natividade da Serra, onde tem um personagem dessa história. Mas essa história eu vou querer que você conte, né? Nós conta sim. Conta aí pra nós, Bianchi, por que que a gente tá aqui hoje, vai? Então, eu procurei o Chico, né, pelo zap, é o número que ele deixa no vídeo, e até achei que ele não ia atender, porque um tanto de seguidor, né, eu vejo ele respondendo os comentários, eu falei, ah, ele não tem tempo pra isso, né? Mas eu me surpreendi quando ele atendeu, e eu fiquei surpreso por causa da simplicidade dele. E, na verdade, eu estava procurando os vídeos, né? Que eu vi lá que tem mais de 1000. Eu estava procurando um vídeo, né? Do Zico, né? Já pode falar? Pode. É do Zico, que é uma pessoa assim, né? Eu vou contar para vocês, tão importante na minha vida. Eu sou da cidade América Brasiliense, eu moro lá, né? E há uns anos atrás, eu estava fazendo um barracão, eu sou pedreiro. E quando eu peguei uma tábua, minha coluna saiu fora do lugar. E chamaram o SAMU, eu fui levado para o hospital de SAMU, numa maca, né? Chegou lá, o médico me atendeu e aí mandou tirar uma chapa, porque eu estava sentindo muita dor, me deu as injeções e mandou fazer uma chapa. E quando a chapa ficou pronta, minha coluna ficou um S. E aí ele disse, olha, é impossível isso aqui, porque a coluna ou sai à direita ou sai à esquerda. A sua fez um S, saiu à direita e à esquerda, né? E eu sentia, como a gente bate o cotovelo, sente aquele choque, toda vez que eu movimentava o corpo, eu sentia aquilo, né? Aquele choque. E aí ele foi passando para mim injeção para tirar dor, que é de clofenaco e Voltaren, né? E eu fiquei travado em cima da cama. Fiquei travadinho. Era minha esposa, meu filho, que me ajudava a levantar com muita dificuldade para ir ao banheiro. E eu tinha uma reservinha, mas acabou a reservinha. Ficou... E eu tinha 3 crianças, né? Aí acabou tudo, Chico. Acabou tudo. E a gente entra em desespero, né? Pai de família. Eu chorava toda noite porque não podia trabalhar vendo as crianças. E minha esposa e as crianças ficou na cidade catando latinha nessa época. Eu fiquei 3 meses de cama, né? E o que me apavorou mais é porque o médico me deu uma receita e eu ia ao pronto-socorro. 3 vezes ao dia eles me davam 3 injeções, ou de clofenaco ou Voltaren. 3 vezes ao dia? É, eu tomava 3 por dia. Tinha vezes que eu levantava a madrugada e ia lá tomar uma. Porque não aguentava a dor? Não aguentava a dor. Né? E aí uma amiga da gente, que é enfermeira lá, disse pra mim, olha, se você arrumar um jeito de não tomar essa injeção, é ótimo, porque essa injeção, ela seca os rins. Eu não sabia. Aí eu me apavorei mais, né? Então, vendo meus filhos pequenos, não podia trabalhar, né? Eu fui para o interior para criar meus filhos, estava longe da família. Minha família era tudo Osasco, era Picuí. Só eu, a esposa e as três crianças lá. E aí foi um período muito difícil, né? E nessa época, um pouco antes, tinha os Canegai daqui de Tremembé, tinha comprado um varjão lá para plantar arroz. E levou uma família daqui de Taubaté, de Tremembé, né, pra lá. Lá pra América Brasiliense. É, pra Rincão, que é uma cidade vizinha. Tá. E nós acabamos, ficamos amigos. E quando eles me viram naquela situação,
eles, assim, de livre e espontânea vontade, me colocaram no carro e eu tomava injeção de clofenac para tirar dor. E disseram, ó, vamos levar você até Natividade da Serra, que tem um senhor lá que ele coloca a coluna no lugar. Quando eu comentei com alguns amigos sobre isso, eles disseram, olha, toma cuidado, porque a maioria que coloca a coluna no lugar, manda a pessoa deitar no chão e pisa em cima, e muitas vezes, em vez de melhorar, piora. Aí, mas eu estava com aquele negócio, né? Não podia tomar injeção, podia tomar injeção, mas estava com medo de secar os rins. E do jeito que estava, não podia ficar. O médico disse que não podia me aposentar porque eu tinha 35 anos na época, né? É 35, agora estou com 52, é isso mesmo, 15 anos. Não dava nem aposentadoria? Não dava aposentadoria. Mas nem por invalidez não dava? Não deu. Porque você era autônomo? É, e o médico alegou que eu não podia trabalhar mais de pedreiro, mas de outra profissão, tomando as injeções de clofenac, eu podia trabalhar. E aí acabou tudo, né? Aí, nesse período, um amigo ficou sabendo da minha situação, levou um cartão de um advogado, né? Às vezes as pessoas desprezam a profissão dos outros, né? Acha que só a dele é boa, né? Mas eu agradeço também a Deus aquele advogado, porque ele entrou com uma ação, e ele conseguiu me afastar por 3 meses, né? Eu não passei fome, por Deus, né? Por ele e pela minha esposa, meus filhos que pegavam latinha na cidade. Mas como pai de família, você se sente um lixo, né? Naquela situação. E aí foi quando então eles se propuseram a me trazer aqui no Zico. E eu vim preocupado, sentindo dor e preocupado, porque eu falei, se ele pisar na minha coluna e tirar, piorar, eu ficar aleijado, né? Aí chegamos na casa dele, ele nos atendeu muito bem, mandou a gente sentar na sala, né? E eu tenso, esperando a hora que ele ia mandar eu deitar no chão e pisar na minha coluna, né? E ele ficou por 2 horas conversando, porque depois ele explicou que muitas vezes a pessoa tem um problema, mas por causa do psicológico o problema piora, a coluna sai fora do lugar. A pessoa fica com o psicológico preocupado, né? E em vez de conseguir melhora, piora. E aí ele ficou 2 horas conversando, fazendo perguntas sobre a minha vida e tudo. E depois de 2 horas ele falou, fica de pé. Eu fiquei de pé. Chico, eu andava escorado assim para a parede. É, sabe quando um ônibus ou um caminhão quebra o pino de centro que anda na estrada assim de lado? Eu andava daquele jeito, assim torto, escorando para as paredes, né? Aleijado mesmo. E aí ele levantou com aquele carinho dele, que ele é muito especial, né? E falou, fica de pé. Eu fiquei de pé tudo torto. Aí ele me deu um abraço, Chico. Me deu um abraço bem forte mesmo. Aquilo mexeu com o emocional, sabe? Porque nessas horas difíceis você não acha um amigo pra te dar um abraço, pra te ajudar. Né? E aí, depois que ele me abraçou bem forte, aí ele me ergueu do chão 5 centímetros, ficou abraçado comigo assim uns 10 segundos. E quando ele me pôs no chão, minha coluna estava no lugar. Isso aí foi, acho que vai fazer 15 anos. E eu voltei a trabalhar, o médico falou que eu nunca mais trabalhava de pedreiro. Disse Mas que... na hora sim você já estava melhor? Eu fiquei bom na hora, sumiu, porque a dor na coluna... Não sei, quem nunca sofreu não sabe. Mas é a mesma dor de quando você bate o cotovelo. Todo lado que você mexe dá aquele choque, né? Quando a coluna sai para a direita, você se vira para a esquerda. Quando sai para a esquerda, você se vira para a direita. E com o tempo, porque é uns carreteizinhos, né? Assim, um encaixe. Ela é solta, né? E aí ela sai fora um pouco, mas você toma um remédio, relaxa, desinflama e aí ela acaba voltando. Mas meu caso era... Uhum. E aí, quando ele me colocou no chão, eu senti já o alívio na hora, né? E aí eu voltei, né? Graças a Deus, tenho trabalhado tudo esses anos, né? De pedreiro, né? Nunca mais teve nada. Vem quando você esforça demais, né? Porque de pedreiro, o camarada disse aqui, trabalho de pedreiro não senta a dorzinha na coluna, é mentira, né? Mas igual aquilo, não. Não, tanto é que quando eu voltei, Chico, o médico, como o médico falou que eu nunca mais ia trabalhar de pedreiro, eu fiquei com medo, eu não fui trabalhar de pedreiro. Uhum. Eu fui vender cocada na rua.
né? Ah, para não esforçar. É, e eu fiquei 6 meses vendendo cocada na rua, né? Graças a Deus, aí... Mas aí eu já podia estar sustentando a minha família, uhum, né? Então, a gente fica feliz por poder criar a família, né? E com o fruto do trabalho, né? Eu acho assim, não importa o trabalho que seja, importa estar trabalhando, né? Também não importa quanto ganha, importa estar trabalhando, porque as coisas acontecem, né? Ô Bianchi, sim, o que você sentiu além do alívio físico, né? O que você pensou, o que você fez? Você retribuiu para o homem, teve que dar dinheiro para ele, para o seu Zico? Como é que foi aqui esse momento? Não, ele não me cobrou um centavo, né? Não me cobrou um centavo. E aí eu voltei a trabalhar e com aquela lida do dia a dia, das crianças, né? Ir para a escola e trabalhar e o sustento dentro de casa. Eu, sinceridade, eu me esqueci. Nunca mais lembrei do Zico, né? Mas aí a minha esposa, mexendo na internet, encontrou seus vídeos, né? E olha que uns vídeos interessantes, porque ela é da roça, eu também sou da roça, embora a gente mora na cidade, mas a gente foi criado na roça. E aí realmente é um trabalho maravilhoso, né? E eu comecei a procurar 1000 vídeos, comecei a procurar e não achava. Eu falei, como ele é na atividade e o Chico faz esse trabalho, né, em toda a região, com certeza deve ter. Como eu não achei, eu falei, ah, vou ligar no Zap, mas eu não liguei com fé, eu achei que você não ia ter condições de atender, né? Você tem não sei quantos mil seguidores, né? É. E eu vejo que você responde todos os comentários, eu falei, ah, mas quando eu liguei, né, você atendeu tudo. E quando eu comentei, você falou, não, eu não conheço, né, eu até gostaria de... Porque na verdade aí eu queria era ver um trabalho, né, com ele, né, com o Zico. E a gente, então a gente veio na atividade hoje, conheceu o Chico, né? Ele é de verdade, viu, gente? Ele é de verdade. E conheceu o Chico, né? E se tudo der certo, a gente quer ver se a gente... Eu quero rever ele, né? Seu Zico. São quase 500 quilômetros. Eu vim aqui para dar um abraço nele, né? Porque o que ele fez para mim, né? Só Deus para recompensar ele, não tem como, né, Chico? E um pai de família, né, angustiado, querendo trabalhar, uhum, né? E tinha um serviço, Chico. Foi um rapaz na porta de casa, seu bem, coloca o piso na minha garagem. E eu disse, eu não posso. Ele enfia a mão no bolso e falou, tá aqui o dinheiro. Nossa, eu não tinha o que comer dentro de casa, né? E ele disse, tá aqui o dinheiro. Se é pelo dinheiro, vai colocar meu piso. Falei, não, não é pelo dinheiro, é porque eu estou ruim, né? Mas quando ele viu andando, ele falou, meu Deus, que situação o senhor está, né? Então tinha o serviço, a gente sabe trabalhar, tem vontade, né? Prazer de trabalhar e não podia por causa desse problema. E o desespero também de secar o rim, né? Claro. Secar o rim aí tem que fazer hemodiálise, aquelas coisas tudo, né? Então aí eu fiquei muito feliz. Legal. E viemos aqui hoje na atividade. Tentar, né, achar seu Zico, né? Vamos ver se nós achamos ele, né, Chico? Vamos perguntar, porque na verdade já falaram onde que é, mas eu não tenho certeza. Sim. Vamos catar o homem então. Vamos. Bom dia, boa tarde. Bom dia, como está? Como está o senhor? Tudo bem? Bom. Esse aqui é o Chico Abelha? Bom dia, muito prazer. Chico Abelha. É. Vamos entrar. Ele faz filmagem, assim, põe na internet. Ah. O senhor não está lembrando de mim, né? Não vai lembrar. Eu tive aqui uns 17 anos atrás, uns 15 anos para mais. Tem problema, vai. Tudo bem. Uma coluna ruim, o senhor colocou minha coluna no lugar. Vamos entrar então, por favor. Vamos entrar, com senhor. O seu Zico, o senhor desculpa. É. Você não quer aparecer, ela não quer aparecer no vídeo. Não, por quê? Por quê? Porque é tão bom para fazer no vídeo. Vamos entrar aqui. Vocês são de casa. Obrigado. Vocês podem entrar por qualquer canto, né? E quando não é de casa, tem lugar para estar. É. Você já gostou, Chico? Gostoso aqui, né? Ô, seu Zico, sim. Quando ele me
convidou para vir aqui, né, conversar com o senhor, eu achei que o senhor fosse um benzedor. Eu não sabia. Mas eu tô vendo que as pessoas... Você quer comprar alguma coisa? Não. Não é vendedor, é benzedor. Ah, benzedor. Benzedor. Ah, se eu fizesse oração. Bom, você viu que com ar é difícil você conseguir ganhar dele, né? É. O senhor falou benzedor, eu falei vendedor. Vendedor. Já, esse aí pode ser um comprador. Vai que é um potencial, comprador. Potencial, né? É. Vendo. Eu faço qualquer negócio. Você sabe por quê? A filosofia nossa é a seguinte. Você aprendeu trocar de mão, você já está ganhando, né? Trocou de mão, já está ganhando. Movimentou a mão, né? É, porque ele diz, você usa qualquer mão, a direita. Então, quando você pegar uma coisa com a mão direita, você troca, põe na esquerda e fica com a direita preparada. Vou pegar de novo. Vou pegar de novo. Técnica. Eu gostaria de saber o que, que as pessoas vêm aqui, tem dia nós receber 10, 12 pessoas, vêm de todo quanto é lugar, vêm do Espírito Santo, vêm da Bahia, vêm da França, vêm da Itália, vêm de... Tudo de América. De América. América Brasilense é um lugar fantástico porque ali foi um mistério, né? A nossa viagem. É, mas no meu caso, o Daniel me trouxe por causa do problema na coluna, né? Sim. Mas eu acho assim, né? Que... O senhor veio com uma indicação. Eu sei que veio, aqui sempre alguém dá o telefone. E eles ligam, é uma situação difícil de você entender, eu também quero saber, que eles fazem o seguinte, eles ligam e até eles têm essa história do benzedor, é muito engraçado, porque eles ligam para mim, ontem mesmo uma enfermeira estava até, a senhora é benzedor. Daí eu falei, não sou vendedor, nós somos orientadores. Por quê? Porque a orientação ela não tem placa de igreja, não tem, ela tem filosofia, tem experiência, tem vida, né? E é uma coisa muito interessante. Quando nós partimos do princípio, eu sempre falo do ar por causa da filosofia. Sim. Quando nós partimos do princípio, nós somos pó ou terra. Então nós partimos do princípio do... Ela dizia sempre, o homem é terra, o ser humano é terra, e o ser humano, ele é animal. Se o ser humano partisse do princípio que nós somos pó, findável, e animal, o homem viveria perfeitamente, maravilhosamente, dando graças a Deus pelo canto do passarinho, pela cor do verde, pelo tilintar das águas, pela cair da chuva, né? Pela neblina, pela tempestade, são coisas, manifestações poderosas. Ele, porque o animal, você veja bem, dá um trovão, ele corre, tenta esconder. E o homem, não, está só 100 quilômetros para o ar, pode que eu vou continuar. Ele não tem visão, aí ele acaba se danando. Né? Ele não percebeu que ele tem uma estrutura, que morre, que quebra, que mata, que sangra. Ele não percebe, o animal percebe. Você pega uma espingarda e ameaça um cachorro, ele corre. Você ameaça para o homem e fala, tira aqui, toma um tiro. Não tem inteligência. Aí você está um tropeço na vida, você é um cara bom, empresário, de repente você fica pobre, me mata. Não ensinaram o Turquinha lá, como fala o pessoal dos árabes, Brima, que quando você cai, você nunca cai para trás, você cai sempre para frente. Você vê alguém tropicar e cair para trás? Quem tropica cai para frente, tu que nunca cai para trás. Quando ele rosa com o pé, vai cair para frente. Então, aí caiu para frente, ganhou terreno já andou muito. Tudo é lucro. Tudo é lucro. Você já pensou? Isso é filosofia. Então é uma experiência de vida que a gente é um mistério que nem eu entendi até hoje. Entende? Mas nunca dissemos para a pessoa que eles entenderam mal de chamar de benzedor. E chega pessoas aqui perguntar, o senhor é feiticeiro? Não, eu sou evangélico. Não é por que você acha que eu sou feiticeiro? Não, porque alguém falou que veio aqui, aconteceu isso, aconteceu aquilo. E entrou uma pessoa que caiu. Ainda pergunto, mas escorregou? Não.
Então vem lá uma pessoa, e vem toda espécie evangélica, de todas as igrejas. Uhum. Aqui vem uma mulher evangélica das antigas, 80 e poucos anos de idade. E ela disse para mim que ela veio aqui para que eu fizesse uma oração para que ela ficasse livre de uma macumba que fizeram para ela e ela estava morrendo. Ela falou, olha, eu sou evangélica há 80 anos de idade. Estou desde 6 anos na igreja. Eu falei, então eu vou citar um verso da Bíblia, o pessoal que diz assim, o meu povo perece por falta de entendimento ou de conhecimento. A senhora é povo de Deus, está perecendo, porque não lê a Bíblia. Se a senhora procurar o livro de Números 23, lá diz que os encantamentos não vai prosperar contra Jacó, não tem validade contra Jacó. E a senhora não podia estar em Macumba, nem podia passar nem por perto. Primeiro porque o inimigo está sujeito ao poder de Deus. Então só ou não invoca ou não conhece. Duas coisas fazem a pessoa perecer. Aí oramos não para quebrar uma feitiçaria que ela disse que tinha feito, para tomar entendimento. E ela foi embora de sarada. Porque alguém disse para ela que tinha feito feitiço, ela acreditou. E agora, se ela tiver uma dor na perna, é feitiço. Tudo que acontecer para ela é feitiço, mas não pode acontecer. Não é? Então, e vem as pessoas aqui. Isso aqui traz uma carga de inveja, que é o que mais prejudica a pessoa. Porque o que nós ensinamos, ah, mas eu fui lá em um candomblé, paguei 9 mil, por exemplo, disse uma mulher, e disseram que eu estou com uma carga de inveja. Tudo bem. Aí o que acontece com a pessoa que ela está gastando o seu dinheirinho para dizer para ela que ela está com uma carga de inveja? O que foi feito? Ah, ele fez um trabalho. Saiu inveja? Não. Por quê? Porque o invejoso, ele é pior do que o feiticeiro. E o que que o feiticeiro faz na vida das pessoas que não têm conhecimento? Você está trabalhando numa loja, vamos supor, uma padaria, um comércio. E o cara está morrendo de inveja e vai lá e fala assim, rapaz, eu fui falar que deram um feitiço enorme. Você não achou algum sapo com a boca amarrada por aí? Aí você começa a procurar. Não tem uma fita com 7 nozinhos. E às vezes até ele já passou, já deixou lá. Aí vai o influenciado, sem conhecimento, vai lá e acha a fita. E agora? Onde que ele vai? Ele vai lá na... Falar para o padre fala, ah, feito isso. Ele leva a ruim, não feiticeiro. Aí chega lá e fala, rapaz, aqui é trabalho bravo. Você vai deixar a fita aqui. Eu vou levar 7 semanas para desatar. Enquanto isso vai me pagando. Ô, seu Zico. Sim. Quando tem direito a perguntar 100 perguntas. 100? Então tá, eu não tô com medo ainda. E se eu não responder a 100, daí você me avisa. Tá bom. Isabel, prepara pelo menos um grande café até. Deixa eu fazer uma pergunta. Coisa de truco. Vocês almoçam com a gente? Porque daí a Isabel vai fazer o arroz. Nós comemos pastel. Não, pastel não. O quid de abelha, quid de abelha, né? Quid de abelha. Pode ser. O quid de abelha é mais. Se não for incômodo para vocês, se eles estiverem de acordo, isso é Dona Isabel. Ah, boa, Dona Isabel. Porque geralmente, eu já vi, o marido convida, mas é a mulher que sobra para ela, né? Ela que. A senhora pode falar. Nós conhecemos isso aqui, só que tem uma coisa. A Dona Isabel faz 47 anos. Que essa cascavel me aguenta. Você é um cascavel. Você leva cascavel, o que, que o senhor é? Qual é a cobra que o senhor é? Ela disse que eu sou urutu. Ô, Suzico, a minha pergunta número 2, tem mais 98 ainda, né? Quando o senhor percebeu que o senhor tem esse dom de orientar, de ajudar as pessoas? Tinha 7 anos de idade. Mas veio claro assim para o senhor? Não. Começou com uma coisa interessante. Isabel, prepara um arroz aí, busca um trem para nós. Eles comem qualquer coisa, já percebi, viu? Comem. Quando você fala qualquer coisa, não é tanto qualquer coisa, mas ela come arroz, come feijão, né? Faz aí. Agora, como diz o meu amigo, vira-te. Vira-te. Mas daí você vai. Mas antes, dá um cafezinho para ele tomar, um cafezinho pra, só para tirar a poeira. Né? Prepara o cafezinho, já tem. Porque daí não espera sem pressa, meu. Não é para dar até o frango.
Então, veja bem, começou assim, tinha uma senhora lá, que vizinha da fazenda que ele morava, e ficou doente um bezerrinho. Só morava na roça, então? Eu fui criado em fazenda, né? Fui criado, meu pai tinha comércio, minha mãe, depois eles venderam o comércio e compraram na fazenda. Nós fabricávamos pinga, rapadura e farinha. E daí fomos para a fazenda, tinha lá 40 empregados, era um negócio... E vendia em Taubaté, vendia onde? Vendia em todos os lugares, né? Tudo porque antigamente não se cobrava, trocava-se, né? Então você levava uma quarta de milho e recebia uma quarta de farinha pronta. E você pagava o chamado feitio. Ah, outro sistema. Então você, para fazer uma quarta de farinha, se você fosse pagar hoje, você cobra 5, 6 reais o quilo de uma farinha, até 10 conforme hoje, porque hoje é uma exploração. Então, por exemplo, aqui tempo seria o quê? Uma quarta de farinha deveria custar uns 10, 12 cruzeiros, seria na época. E você levando milho, você pagaria 2. Você pagava só o trabalho da feitura. Só que com o que, que você aproveitava, quem fazia farinha, aproveitava o farelo do milho, o coração do milho, né? Que era o que sobrava para você, né? Você aproveitava para criar porco com aquilo, né, e tal. E você cobrava feitio. Rapadura, por exemplo, você dava cana, você dava um canavial para o cara a troco de 10 mulas de rapadura, por exemplo. Uma mula de rapadura era 144 rapaduras, né? Chamava de uma mula, que era o peso que uma mula conseguia carregar. Então você trocava um canavial por 10 mulas de rapadura. E você, por exemplo, trocava o canavial por tantos tambores de pinga. E você pagava o feitio. E era um negócio muito, muito interessante. E daí nós fomos para lá. E essa mulher, ela, o bezerrinho dela ficou doente. Ela tinha um sítio ao lado da nossa fazenda. Daí chegou e falou: Dona Augusta, tem um bezerrinho lá de estimação e não tem, tá lá doentinho, testinho, não mama, vai morrer, eu não queria. Daí ela falou: ah, eu queria tanto que o bezerrinho crescesse. Daí minha mãe falou: dá o bezerro pro meu filho que sabe. Todo turco. Ela disse: ah, mas não sabe, não dá, não dá. Daí eu falei: você quer o bezerrinho? Você falou: eu quero, mas eu quero ver ele primeiro. Daí eu cheguei, o bezerrinho estava com febre, né? Daí eu cheguei lá, abracei o bezerrinho. Falei: você vai sarar. Falou pro bezerro. Você vai sarar, você vai ficar bom. Agora você é meu, você vai morar na fazenda. E o bezerrinho levantou, já bebeu água, e quando sarou aí, e a mulher falou: Dona Augusta, esse rapaz é milagroso. Não, inventa. Sabe que para árabe não, não pega, né? Então dizia um ditado antigo: você quer que sara o cavalo, seu filho? Não dá para ele, o turquinho lá, turquinho. É só dar ele, que aí vem tudo que é de bom. E alguém falava assim: ah, nossa, eu estou com uma situação tão difícil. Não tem situação. O cara falava para ele: dá, pega 5 reais, se eu dá para aquele menino ali. Por quê? Lá, faz isso aí. Daí eles me davam o dinheiro, eu falava: o que você está me dando esse dinheiro? Para você comprar um doce, alguma coisa. E às vezes eu não sabia porque eu ganhava tanto dinheiro. Todo mundo me dava dinheiro, dava presente, dava roupa. Daí a minha irmã falava: sabe por quê? Porque você é nojento. A mãe falou: dá coisa para você, que o cara fica bem. E nunca percebi que havia uma bênção. Né, na troca, e até hoje eu não entendi isso aí. Né, uma vez eu estava me prejudicando de toda quanto é forma, fazer todo tipo de inimizade, e ele era bem de vida e começou a cair, né, e um dia eu estava, porque eu falei: nossa, rapaz, fulano está passando por uma situação tão difícil. Daí eu falei: por que será? Coitado, né? Falei: coitado, o cara odeia você, ele morre você de noite para todo mundo. Falei: então eu vou lá conversar com ele.
Fui na cadeira, bati palma, falei, meu amigo, vem aqui tratar um assunto com você. Você quer prosperar? Quer sarar? Quer pôr a família em dia de novo? Pede para Deus me ajudar. Mas por quê? Só faça isso. Senhor, se você não tiver religião, não tem importância. Pede, só fala isso. Senhor, o que criou o céu e a terra? Ajuda, Deus. Só isso você faz. Em poucos dias sua vida muda. Um dia ele veio chorando aqui e falou, meu Deus, rapaz, mudou minha vida. Você pediu, né? Pedi. Então, é assim. Acontece. Veio uma moça aqui e trouxe um menininho. Estou contando uma história maluca para você entender mais ou menos que eu não sou vencedor. Experiência de vida. Trouxe um menininho de uns 9 andados, olhinho fundo, branquinho, pálido. A mulher falou, eu trouxe esse menino aqui para você vencer, porque não tem médico que cura esse menino. O menino cada dia é pior. Eu olhei para o menino e falei para ela, senhora, eu vou dar o nome de um remédio para a senhora, um comprimidinho só. Só vai dar ele e acabou o problema do menino. Isso é pura lombriga, esse menino tem muita lombriga. Ah, mas eu passei no médico, já fui em tudo, tem médico. Não sei, dona. Já pode ir em 200 médicos, só que eu estou falando para a senhora, mas dá esse remédio para ela. Passou uma semana, 15 dias, ela trouxe o menino novo. Ela trouxe aqui para a senhora fazer uma oraçãozinha, porque ela sabia que eu orava, né? Eu olhei e falei, só deu um medicamento para o menino? Não dei. Por quê? Porque eu perdi a receitinha. Faço outra de novo. É isso aqui. E 15 dias depois a mulher trouxe o menino do meu jeito. Eu olhei e falei, só não deu remédio para o menino. Ela disse, não dei porque aquele dia que eu fui lá, eu estava sem dinheiro para comprar o remédio. Mas é tão baratinho. Essa é mais, eu não tinha dinheiro. Muito bem, então vamos fazer assim. Escrevi de novo, tirei o dinheiro e falei, custa R$5, ela vai lá, compra e dá. Aí passou um mês, mais ou menos, eu vi o menino do meu jeito. Falei, não é possível. Toma meu dinheiro, usa meu tempo, não dá o remédio para a menina continua doente. Aí ela veio, daí não perguntou para mim nada. Eu encontrei com ela na rua, falei, e o menino? Ele está daquele jeito, a senhora não deu remédio para ele. Nem o dando dinheiro para a senhora. Olha, eu sei que o senhor deu dinheiro, eu pus no bolso, aí precisei ir para a roça, chegou lá na roça, eu não achei mais o papelzinho, agora tenho vergonha de pedir outro. Eu falei, não tem não. Vou dizer uma coisa para a senhora, está achando que Deus é muleta? É? Quando a senhora precisa, corre, alguém que vai fazer. E a senhora não está obedecendo. E na nossa vida, quando você entra na escola, primária, lá no começo, 4 palavras. A, B, C, D. Não é assim que o professor faz? Todo mundo grita A, B, C, D. É o início de um ensinamento. Quando você vem para Deus é O, B, D, C. Inverte. A, B, C, D é obedecer. E aí, se a senhora não obedeceu, a senhora está na situação. Mas vamos fazer o seguinte. No armário que a senhora tem na cozinha da sua casa, embaixo de uma xícara, o papelzinho está lá, a senhora vai lá e pega e compra o remédio. E a mulher branqueou, foi lá e deixou o dia enquanto o menino tudo sarado. Pode entrar, dona, por que que eu não lembro? Aí, todo sarado. Isabel, pega um cafezinho para nós. Aí veja bem, e a mulher, daqui a pouco ela vem e fala para mim outro dia. Eu olhei o menino tudo bonito, né? Falei, ô, que bom você deu remédio. É famoso, eu queria pedir perdão para o senhor. Ele falou, o senhor não joga praga. Eu falei, por que eu tenho cara de cara plagiando? Mas porque eu fiquei com tanto medo do senhor que eu cheguei lá embaixo de uma xícara no armário. O senhor nunca foi na minha casa, nem sabe onde eu moro. E tinha lá no armário uma xícara e o papel embaixo da xícara. Quando eu cheguei lá, eu falei, nossa Deus, eu amei. Enxerga. Eu vou dando a experiência que eu tenho. Tem mistério isso aí. E a gente tem uma experiência. Eu fui na casa de um amigo vazia e cheguei, ele estava desesperado. O que aconteceu? Eu saí, eu não sei onde é que foi a chave do carro. É porque foi pulando que escondeu, que tem que ser que lá um saci que esconde a chave, que esconde isso. Eles têm essa filosofia. Eu falei, você conhece, viu, falando tá, de Santo Pretinho? Que o idiota que conhece o Saci, ele conhece o tal Santo Pretinho.
Porque se pedir pro Santo Pertinho, ele descobre a chave pra você. É mesmo, rapaz, esqueci. Falei, mas se você enfiar essa mão no bolso direito seu, do casaco, você tá com essa chave, não tá no bolso? Ele falou, cara, tá no meu bolso, cara. Então, você veja bem, você faz uma brincadeira para mostrar para ele que a crença dele, ela só tem a validade enquanto não aparece uma coisa maior. Você joga no rio, ele roda. O rio não retém, ele leva. Então nossa cultura, nossos princípios foram jogados no rio. Praticamente que hoje o rio é um lixo, né? Então foi jogado praticamente no rio. Toda a nossa cultura, nossa decência, ela foi jogada fora, está sendo jogada fora. Nós vemos o homem hoje. O homem perdeu a noção. Interessante nós voltar a entender que nós somos terra e temos o princípio de animal. Se nós voltássemos ao princípio de ser animal, nós estaríamos bem. Porque enquanto o ser humano não entender que o princípio dele é animal, ele não vai poder ser humano. Porque o animal ele come quando tem fome, bebe quando tem sede e dorme quando tem sono. E o homem não faz isso. Ele come além do limite. O animal, ele se limita. Alguém pergunta ali, por que antes de clarear o dia a galinha está tonta correndo pelo quintal? Ela está procurando alguma coisa para comer. Porque ela não tem noção que alguém vai tratar dela. Tem que procurar sobrevivência. Então o homem perdeu a noção da sobrevivência. Hoje ele olha para lá. Sem olhar onde está. Mas se nós olharmos muito distante, nós não vamos conseguir ver o que está por perto. A própria vida humana deixou de nós olhar um para o outro como ser humano. Hoje, as tradições ensinam e perdeu-se o amor. O amor que tem de você viver em família, porque Deus é família, Ele quer que o homem esteja constituído, que você veja os seus filhos crescerem, mesmo que não possa estar junto com ele, que o pai nunca pode estar junto, mas que o provedor traga alguma coisa e esteja no comando, porque o pai não é um ídolo do filho, é um guarda. O filho tem no pai o protetor. Se alguém bater em mim, eu vou contar para o meu pai. Isso é família. Se você não tiver esse elo físico, genético, você não tem para quem contar. Aí você fala, mas você está discriminando. Não, nós somos, tem que ser real, nós temos que voltar ao nosso princípio. O ser humano, ele é animal. Ele tem que saber que ele tem sede, ele tem que saber que ele tem fome. Ele tem que saber. Dê pinga para um cachorro beber, vê se ele bebe. Ele morde você, mas não bebe. Porque o instinto animal do cachorro sabe que se ele beber aquilo, ele vai morrer, vai prejudicar. Dá o homem, ele bebe. Dá um cigarro para um cachorro, para um gato, para ver se ele fuma. Não fuma. Por quê? Ele não foi. O instinto animal dele não permite que ele use isso. Você pode até pôr um bolinho, ele morrer até, mas ele por si só não ingere um negócio que prejudica. Eu não posso comer até sair pela boca, porque vai prejudicar meu estômago. Toda doença ela tem uma causa. Diabetes, ela é doença? Não é.
Tem cura, lógico, 99% de diabetes é curado. Por quê? Muda o sistema alimentar e a pessoa está curada. Reumatismo, tem cura? Tem. Muda o sistema alimentar. Então, quer dizer, 90%. O homem diz que o peixe morre pela boca, o homem também. Depende do que você ingere, o que você faz. E o pessoal procura muita felicidade. E o poeta disse o seguinte: a felicidade que supomos, árvore derreada de dourados pomos, existe sim. Só que nunca nós alcançamos, porque está sempre onde a pomos. E nunca pomos onde estamos. Então nós procuramos a felicidade onde ela não existe. É como uma bolha de sabão. Lindas e bonitas. E você até faz. Quando se corta dela que alcança, pau! Então a felicidade está assim, como bolha de sabão. Como uma coisa que você procura ver nos outros, longe. Sonhos irreais. O que acontece hoje com a sociedade? Todo mundo endividado, tal. Não é crise. A crise que dá um cartãozinho em você, fala, ó, isso aqui, você tá bonito aí. Aí você passa lá, 3 carrinhos de compra, um riscozinho. E depois para pagar? Ah, eu vou comprar um negócio. Quanto custa? 10, eu faço em 10 vezes. Ah, então é meu. Já era. Então as pessoas têm que aprender o princípio da a filosofia do eu posso querer o que eu quero. É? Se eu posso querer aquilo que eu quero, eu tenho possibilidade de ter o que eu quero? Porque não é preciso mais, então eu não vou conseguir. Faz um estudo dos limites, porque a própria Bíblia diz que Deus não deu espírito por limite. Nem por medida. Mas faz um cálculo que é possível. Porque, sabe, a mania das pessoas, às vezes, quer colocar na cabeça de uma pessoa uma coisa que não existe. É por isso que está todo mundo embaraçado, iludido, enganado. Eles fazem você acreditar numa mentira. E, na realidade, você vê hoje, papo na política aí, eu prometo que eu vou fazer isso, mas 200 anos eles falam a mesma coisa, não fazem nada, porque é mentira. E o pessoal ouve e fica feliz. Ah, vai ser assim. Enquanto estou acreditando em alguém, eu não estou fazendo. Quando eu não acredito na mentira de ninguém, na verdade, eu vou tentar fazer, não. O que é bom para eu fazer? Agora sim. Então, tudo que dizem, você capta, vê se é bom, se não é bom, joga no rio. O rio leva. Ô, seu Zico, você já falou que você não é benzedor. E eu vou perguntar de novo, né? É. Cutucar a onça um pouquinho mais. E curador? O senhor não se considera um curador? Olha, a turma chama, diz que eu sou o maior curandeiro da cidade aqui, né? Mas é o curador, porque é o seguinte, a cura ela é interior. Assim como o medicamento ele é indutor, porque o medicamento ele induz, né? Ele neutraliza a dor e aí, aquele tempo, o organismo refresca, no caso de uma febre, e a pessoa tem um tempo para se adaptar e achar que está sendo curada. Isso é 99% psicológico. O curandeiro, às vezes, ele é trapaceiro. Ele dá um remédio sabendo que já tem efeito garantido, já experiente, e ele dá como sendo dele, né? Então ele diz que é ele que é o tal. Não, a cura, ela vem através da indução. Eu ensino você a se curar. Ou ensino, né, você a determinar uma prosperidade. Porque tem até igreja pregando prosperidade, né? Foi lá dá 10 mil, você fica rico, compra fazenda. Já vi muito cara morrer de fome aí depois, porque deu tudo o gado lá, porque disseram que ele ia ficar rico, que ele ia comprar fazenda. Então não é melhor comprar uma bezerrinha e esperar ela virar vaca? E daquela vaca, outra bezerrinha, até chegar uma fazenda, chega. Então nós só vamos conseguir uma coisa se estiver dentro de nós. O que é da administração? Eu conheço administradores que estudaram faculdade administrativa e não tem dinheiro para comprar um pão. Conheço advogados que é capaz de ir preso antes
do paciente dele preso, porque ele não sabe defender nem se defender. Eu conheço pessoas ricas passando fome, porque eles querem guardar o dinheiro. Eu conheço o pobre comendo banquete, porque o que ele ganha, fala, isso aqui é para mim desfrutar hoje. Como amanhã não pertence a nós, nem ontem, temos que ensinar as pessoas que pouco interessa ontem. Ontem não resolve a minha vida. Ontem foi ontem, a dor de ontem não dá hoje, a angústia de ontem não pode sobreviver hoje, e a alegria de ontem não mais me faz alegria hoje. Hoje é hoje. Amanhã não sei o que vem, pouco me importa. Aí você passa a ser um cidadão forte, porque você está vivendo o presente hoje. O que importa é hoje. Ontem não me importa. Tem pessoas que falam, olha, 40 anos atrás, aquele cidadão me ofendeu, ele está até hoje magoando. Nunca mais a pessoa lembrou do que falou. Então, o que é a doença maior é a mágoa, a angústia, o rebuscar. Porque tem uma passagem na Bíblia que diz que a porca, ela volta ao espojador. Você pode pegar um porquinho, dar um banho de sabonete nele, pôr desodorante, põe chuquinha na cabeça, você atuar, vai direto no lodo. Porque aqui protege ele, faz ele, né, sentir bem. E se um cachorro dá uma comida muito forte para ele, ele vomitar, ele volta lá e come. Porque talvez a primeira vez estava bom, ele acha que é do mesmo sabor. Não tem entendimento. Então nós temos que não ficar a rebuscar o que não era bom. O que não é bom é digno de ser esquecido. E o que é bom? Vamos ver se é bom. E se não for bom? Erramos de novo. Vamos mudar. Vamos procurar acertar. Tem pessoas que elas têm uma preocupação de coisas que vai acontecer daqui a 10 anos. E se daqui a 10 anos eu ficar doente? Hã? Já ficou. Está em você. A cura e a doença está em nós. Tem um ditado popular até que diz que a mente vazia é a oficina do Satanás. Se você não ocupar sua mente com coisas boas, alegres, ó, dá um exemplo que você faz. Pega uma televisão e liga numa novela. Ela só traz traição, desgraça, angústia. E você fica com raiva do artista e chega o artista na rua apanhar. Eu não tenho esse problema porque não assisto isso aí. E eu, porque o artista, porque ele faz um papel de mal e todo mundo interpreta aquilo, vivendo aquilo. E o que acontece com muitas mulheres? Elas começam a assistir televisão e elas acham que aquele desmancha aquele casamento e se reencontra lá na frente. É tudo mentira, vai lá, que é bacana. O cara vai lá, assiste televisão, fica com raiva daquela mulher da televisão, vai lá e briga com a mulher dele. O que a mulher dele tem a ver? Quer dizer, porque influenciado, malignamente, ele é influenciado. Então, o que o homem, o ser humano, para ter uma vida boa, ele tem que fazer? Olhar os lírios do campo. Quando Jesus falava, olhar os lírios do campo, ele estava falando para você, presta atenção nas naturezas de Deus. Vê o vento balançar as árvores. Veja o vento balançar as folhas do bananeiro, o ruído do vento. Aí você começa a prestar atenção. Onde está Deus? Como que Deus é? Deus é essa paz que não muda de cor, não muda de jeito de ser. Aí você fala, não, eu estou bem. Eu estou em paz. Eu estou bonito. Aí eu estou no céu. Outro detalhe interessante de a gente saber, ninguém vai para o céu, ninguém vai para o inferno. Ah, mas os evangelhos vão para o céu, vão para o inferno. Vai quem quer, para onde quer. Ninguém sai, que a morte ela não faz curva, ela é reta, vai de lá para cá. Se você pegar uma pessoa indo para o céu, como que ele vai para o céu? Ele programa uma vida de paz, ele recicla a vida dele, se corrige, ele se vigia. Ele se prepara para não ser como ele foi ontem. Se ontem eu fui muito mal criado, hoje eu procuro não ser mais. Eu quero deitar e dormir. Eu estou indo para um descanso, que chamam de céu. Se eu morrer, tranquilo, cheio de amigos,
Vai ter bastante gente no meu enterro. Se eu morrer cheio de inimigo, não vai ter ninguém nem para me enterrar. Aí eu estou no inferno. Porque se eu conseguir uma vida só de inimizade, de angústia, de contratempo, se eu sou tal, ninguém para falar nada comigo, eu não aceito conselho. Eu não aceito disciplina. Eu não aceito a minha esposa falar que eu estou errado. Eu tornei uma pessoa tão isolada, tão só, que eu deixei de ser humano. Deus está sujeito a tudo. Então, na nossa vida, nós temos que ter uma direção. E o próprio Jesus chegou a falar, aprende de mim, que sou manso e humilde de coração. Quando nós amansamos o nosso coração, porque às vezes nós somos terríveis, né? Mas quando nós amansamos o nosso coração, nós começamos a entender a sua dor, a minha dor e a dor de outros. E como que é? O que é o amor? A pessoa pensa que amor é ver entrelaçado, agarrado no pescoço do outro. Não é, não. O amor é saber que o seu estômago pode estar doendo de fome, ou a sua alma angustiada. E eu como o quê? Como aquele que sabe semear ou sabe colher. Se você está pronto para colher, então vamos colher o fruto bom que já está pronto. Se você não tem nada ainda, vamos semear, porque a própria Bíblia diz que nós devemos lavrar em terras novas. Planta a semente onde você tem certeza que vai dar fruto. Aí você vai colher esse fruto. Através, aí mais adiante você vai encontrar uma pessoa que você deu um bom conselho, ou que ensinou o caminho para ela andar, e você vai ver o fruto ali, dizendo, olha, graças a Deus, sabe? Uma vez eu estive lá e conversei com você e me deu um rumo, porque aquilo que nós falamos, que era uma só palavra, pode mudar a vida da pessoa. Às vezes o marido ou a mulher fala uma coisa para o seu cônjuge e aquilo magoa tanto, ele nunca mais esquece. Porque ele também nunca lembrou de falar para ela, olha, tal dia você falou isso para mim. E ela vai dizer, meu Deus, errei, perdoa para mim. E é consertado aquele negócio. Não, ele fica a vida toda, agora, vingando daquela pessoa. Porque ele não soube conversar. E às vezes nós falamos uma palavra, ela boa ajuda a pessoa. Então, tem um ditado que diz que Deus deu uma boca e dois ouvidos, né? Para ouvir mais, falar menos. Apesar que para mim, acho que Deus deu uma boca. Ô, seu Zico, eu vou aproveitar a sua deixa e eu vou perguntar para o Buíque. E aí, Buíque, missão cumprida? Graças a Deus, né? O que você tem para falar aqui? Ah, eu estou muito feliz, né? Poder, quase 17 anos, rever o Zico, né? E encontrar ele com saúde e melhor, né? Recuperando a visão do acidente que ele teve, que ficou cego, né? Então, eu acredito que a missão está cumprida. Posso pedir para vocês dar um abraço? Eu também vou querer dar um também. Viu, meu amigo? E sou bem-vindo. Quando quiser. E outra, aqui tem bastante quarto, tem 5 quartos aqui. Ah, obrigado. Tem para dormir, caminha boa, bem arrumadinha. Não é purgatório. É, quem precisar de um conselho, né? Está com uma dificuldade no casamento, pode depois vir eu conto, aqui. Depois eu conto, né? Para ele o que eu vi dele aqui. Viu, meu amigo, eu digo que não é purgatório. Ah, sim. Sabe, porque ninguém vai passar pelo purgatório. Porque eu fui na casa com um amigo há esse tempo, e quando nós levantamos o camarada, disse, dormimos no purgatório. Por que isso aqui é tanta purga? Filma aí o que eu quero dar um abraço nele. É só você olhar aqui. Que tá dormindo no purgatório. Viu, meu companheiro? Obrigado. Ah, que maravilha, né? Graças a Deus. Ele tá recebendo uma carga de energia aqui que eu vou lá pra você, cara. Ele vai sair daqui com 100 anos mais novo. Nossa Senhora, eu pensei que eu ia chegar no 100, então eu vou viver 160. Como é que sai, cara? Onde for no mundo toca, principalmente no Japão. Quer dizer...